Conversa com meu povo. Querido irmão, querida irmã, hoje estamos vivendo a véspera de Natal, dia 24 de dezembro. De hoje para amanhã, em nossas igrejas, celebramos a missa da vigília, que é também chamada de Missa do Galo. Amanhã a igreja tem duas celebrações solenes. Uma se chama Missa da Aurora e a segunda se chama Missa do Dia. Missa Aurora, quando se celebra de manhã, e Missa do Dia, a missa que se celebra à tarde em nossas paróquias. Dessa forma, a mesma realidade, o mesmo mistério de Cristo é visto a partir de ângulos diferentes. Mas desejo com você, neste dia 24, compor o presépio. Sabemos que o presépio é uma forma de anunciar o Evangelho. Você pode proclamá-lo na liturgia, você pode ler o Evangelho em casa, na oração, sozinho, você pode se reunir com a sua família ou com um grupo, ler e rezar a partir da palavra de Deus, como também nós usamos muitos meios para anunciar o Evangelho. Uma pintura, uma música, o teatro. E a origem do presépio é um teatrinho feito por São Francisco de Assis com as pessoas dos arredores do lugar onde ele se encontrava. E meditando sobre a cena do presépio, ele reuniu ali um casal com uma criança de cola, os animais, pessoas que viviam nas redondezas. E eu pensei hoje em compor junto com você o nosso presépio. Se você tiver o presépio em casa, aproveite as minhas propostas para meditar um pouco. Se não houver presépio em sua casa, na sua oração pessoal, na sua caminhada para a missa ou no presépio da igreja que você visitará, pode fazer a mesma coisa. Ou existem vários lugares pela nossa cidade afora nos quais estão feitos presépios que nos ajudam a recordar as cenas acontecidas no nascimento de Jesus. Nós, de forma especial, quem vive na Arquidiocese de Belém e sabemos que a nossa cidade e dela nasceram as outras cidades, os outros municípios da nossa Arquidiocese, nós nascemos no forte do presépio. O presépio acontece nas terras de Belém de Judá. Que terras eram aquelas? Terra da promessa? E tu, Belém, não és a menor das cidades, mas de ti virá aquele que é o Salvador. Terra marcada pela promessa, terra marcada pela expectativa. Eu queria pavimentar o chão do nosso presépio com as nossas terras e as nossas águas, com as ruas que cortam os municípios da nossa Arquidiocese de Belém. Eu queria juntar o barro ou a poeira, o asfalto, o calçamento, não sei, tudo aquilo que nós tivermos, com o que representa o chão no qual nós pisamos. O chão do nosso presépio quer ser composto pelo território, pela terra, pelo lote onde você mora, pelas conquistas das pessoas que querem ter o seu espaço para morar, pela luta das pessoas pela própria habitação. Eu penso nos grandes assentamentos que existem, nos loteamentos, nas pessoas que querem comprar a sua casa, o seu apartamento. Eu começo a compor este presépio com a terra que é nossa, com todos os seus bens e também com os seus males, com as suas dificuldades, com as suas lutas. Eu quero pavimentar o chão deste nosso presépio. Para compor esse presépio, eu me lembro que no primeiro presépio, o verdadeiro, aquele que nós celebramos e comemoramos, um casal, Maria e José, vinha de Nazaré, o lugar onde eles moravam, para um recenseamento. Chegando a Belém,
encontraram muitas dificuldades. Não havia lugar para eles. Eu quero enxergar a estrebaria onde os dois foram acolhidos. Ali eles se instalaram e depois, quando o menino nasceu, foi colocado numa manjedoura, lugar onde se colocava o alimento para os animais. Ali, naquela manjedoura, eu quero enxergar todas as situações, começando das mais difíceis, todas as vezes em que não havia lugar para ele. Eu quero olhar para as casas de todas as pessoas que me acompanham agora, pensando nelas, ou casas mais arrumadas ou menos arrumadas, de ricos ou de pobres, de justos ou injustos, e quero bater a porta e dizer: o lugar é este, o lugar do presépio é a sua casa, é a sua família, o seu coração. Peço que você não dê desculpas, que você não venha me dizer: eu sou feio, sou bonito, alto, baixo, magro, gordo, rico, pobre, pecador, não sei. É na sua casa que esse presépio quer se constituir hoje, porque é hoje que ele quer, de hoje para amanhã, nascer de novo na sua casa, na casa da sua família. A estrebaria onde Jesus quer nascer é a sua casa. Não dê desculpas. Abra a porta, até porque existem portas que só podem ser abertas por dentro. Não existe um ferrolho por fora. Existe apenas a possibilidade de abrir, e muitas vezes nós colocamos tramelas nas portas e não queremos abri-las. Acolha o convite e deixe Jesus nascer na estrebaria de sua casa ou seu apartamento, rico ou pobre, bonito ou feio, é aí que Jesus quer nascer. Continuemos a compor o nosso presépio. Era uma estrebaria. Era uma estrebaria e ali haviam animais. Quem foi acolhedor diante de Jesus foram aqueles animais. Durante esse advento, várias vezes me veio em meditação a vaca do presépio. Muitas vezes houve gente brincando, dizendo que alguém parece vaquinha de presépio, só balançando a cabeça assim. Quem dera se nós pudéssemos ser esta vaca de presépio, ou quem sabe o burro na sua sabedoria, ou o galo que cantou, porque foi nas vigílias da noite que os pastores ficaram sabendo ao ver os anjos que lhes apareceram. Então eu quero convidar você e a mim mesmo para darmos um jeitinho de sermos aqueles personagens que alguém vai chamar de irracionais, mas a sabedoria de Deus está também na obra da criação. Para dizer, na cena do presépio, todos têm o seu espaço, todos têm o seu lugar. No presépio de hoje, o presépio da nossa Arquidiocese de Belém, o presépio da sua paróquia, o presépio da sua casa, eu quero convocar aqueles que querem ser pastores ou, quem sabe, reis magos. Tenho a certeza que aqueles pastores também foram acompanhados de crianças. Tanto que existem em muitos lugares tradições bonitas que fazem aquelas pastorinhas visitarem por todos os lados, cantando e anunciando a chegada do menino de Belém. Por isso, eu quero perguntar a você se você se sente como aquele pastor, se você se sente como aquelas pessoas que acompanhavam as coisas que aconteciam e estão no seu trabalho, no cumprimento do seu dever, acreditando que aí, no trabalho que você tem, na situação em que se encontra, na família que tem, na profissão em que está, é neste ambiente que você pode se sentir convocado e vir para participar do presépio. Talvez você se sinta como aqueles magos, porque você pode pensar que está muito distante do presépio, distante de Belém. Venha para cá,
é o seu lugar. Enfim, personagens principais ali no presépio. Aquelas duas figuras notáveis, Maria e José. Nós vivemos num ambiente em que a devoção à Nossa Senhora é fora do comum. E justamente Nossa Senhora de Nazaré, Santa Maria de Belém, títulos tão queridos que se parecem com o presépio. Eu quero convidar Nossa Senhora para que ela abra as portas da gruta ou da casa para nos receber. E a José, eu quero pedir que ele, com seu jeito de carpinteiro, que entende de tudo, mas é tão silencioso, tão prático, que ele recolha cada pessoa com o temperamento que tem, com o jeito que tem, e reze, convencendo cada um, cada uma, a não fugir do Natal. Chegamos à personagem principal, Jesus Cristo. Vem, Senhor Jesus, clamamos com a igreja. Seja bem-vindo, menino de Belém. Com os anjos cantamos glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amados. Escutemos estes anjos que nos dizem que foi anunciada esta grande alegria. O menino Deus seja bem acolhido, seja bem recebido. No presépio da cidade ou no presépio do coração, ele seja recebido com festa. E saibamos tirar todas as consequências da sua presença salvadora na vida de todos nós. Feliz Natal. Deus abençoe a vida de cada um de nós nestas festas natalinas, nas quais entramos de hoje para amanhã com tanta disposição, com tanta alegria no coração. Fique conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Querido irmão, querida irmã, véspera de Natal. Há poucos dias eu transmiti a você perguntas que foram feitas ao Papa Francisco na primeira parte de uma entrevista muito interessante, na qual o Papa respondia a perguntas especialmente sobre o Natal. Eu quero voltar a algumas dessas perguntas que dizem respeito a Natal e o ambiente que a Igreja e a humanidade vivem durante este tempo de Natal. O jornalista perguntou ao Papa: no mês de janeiro, completam-se 50 anos da viagem histórica de Paulo VI à Terra Santa. O senhor vai à Terra Santa? Resposta do Papa, muito oportuna para o dia de hoje. O Natal sempre nos faz pensar em Belém. Belém de Judá está num ponto preciso na Terra Santa onde viveu Jesus. Na noite de Natal, penso sobretudo nos cristãos que vivem ali, nos que estão em dificuldades, em todos os que tiveram que abandonar essa terra por diferentes problemas. Mas Belém continua sendo Belém. Deus veio a um ponto determinado, a uma terra determinada. Apareceu ali a ternura de Deus, a graça de Deus. Não podemos pensar no Natal sem pensar na Terra Santa. Há 50 anos, Paulo VI teve a coragem para sair e ir até lá. E assim começaram as viagens papais dos tempos modernos. Eu também desejo ir para encontrar-me com meu irmão Bartolomeu, patriarca de Constantinopla, e comemorar com ele aquele 50º aniversário, renovando o abraço de 1964 entre Paulo VI e Atenágoras em Jerusalém. Nós estamos preparando essa viagem. Pergunta provocante feita ao Papa Francisco. O senhor esteve em muitas ocasiões com crianças gravemente enfermas. O que pode dizer diante do sofrimento inocente? Resposta do Papa. Para mim, o escritor russo Dostoiévski foi um mestre de vida.
E sua pergunta, explícita e implícita, sempre rondou o meu coração. Por que sofrem as crianças? Não há explicação. Me vem sempre essa imagem. A certo ponto da sua vida, a criança desperta. Não entende muitas coisas, muitas vezes se sente até ameaçado e começa a fazer perguntas ao seu pai ou à sua mãe. É a idade do porquê. Mas quando o filho pergunta, logo não escuta tudo aquilo que os pais têm para lhe oferecer. E quando tem uma resposta a um porquê, ele apresenta outro porquê. O que a criança busca, mais do que uma explicação, é um olhar do pai que lhe dá segurança. Diante de uma criança que sofre, a única oração que vem em meu coração, palavra do Papa, é a oração do porquê. Senhor, por quê? Ele não me explica nada, mas eu sinto que ele está me vendo. Então, eu posso dizer, tu sabes por quê? Eu não sei. Tu não me dizes, mas tu me vês. E eu confio em ti, Senhor. Confio em teu olhar paterno. Outra pergunta feita ao Papa. Ao falar do sofrimento das crianças, não se pode esquecer a tragédia de quem sofre fome. E o Papa? Com a comida que deixamos ou com a comida que jogamos fora, poderíamos dar de comer a muitíssima gente. Se conseguíssemos não desperdiçar, reciclar a comida, a fome no mundo diminuiria muito. Me impressionou ler uma estatística que fala de 10 mil crianças que morrem de fome cada dia no mundo. Há muitas crianças que choram por terem fome. No outro dia, numa audiência de quarta-feira, havia uma mãe com uma criança de poucos meses. Quando eu passei, ela chorava muito. E a mãe acariciava aquela criança que chorava. E eu lhe disse, senhora, creio que essa criança está com fome. Ela me respondeu, sim, é hora. Então eu lhe disse, por favor, dê de comer a essa criança. Certamente aquela mulher tinha um pouco de vergonha, não queria amamentar a criança em público, especialmente enquanto passava o Papa. Então, eu quero dizer a mesma coisa à humanidade. Deem de comer. Essa mulher tinha o leite para a sua criança. No mundo, temos suficiente comida para que todos comam. Se trabalhássemos com as organizações humanitárias e conseguíssemos colocar-nos todos de acordo para não desperdiçar comida, mandando essa comida a quem necessita, contribuiríamos muito para resolver a tragédia da fome que existe no mundo. Eu gostaria de repetir à humanidade aquele que disse, aquilo que eu disse àquela mãe. Dê de comer a sua criança. E dizer à humanidade, dê de comer a quem tem fome. Que a esperança e a ternura do Natal nos sacudam em nossa indiferença. Preciosa essa resposta do Papa. No sábado passado, eu estava na Igreja das Mercês, quando celebramos a Santa Missa, no final do trabalho da fraternidade que trabalhou visitando os moradores de rua. Duas instituições, a Fraternidade O Caminho
e o grupo Missão Belém. Dias 19, 20 e 21, eles passaram na rua, inclusive dormindo com os moradores de rua. Um grupo deles, até de madrugada, dormindo ali junto com os moradores de rua, passa a polícia e queria expulsá-los de onde se encontravam. Depois perceberam os policiais que se tratava de religiosos. E no dia 22, no domingo, foram mais de 500 pessoas que apareceram. Eu celebrei a Santa Missa, estava ali para almoçar com essas pessoas que moram na rua. Até aquele horário do almoço, 15 tinham pedido para sair da rua. E essas duas instituições, a Fraternidade, o Caminho e a Missão Belém, têm acolhido moradores de rua. A partir da evangelização e também a partir dessa presença social. Parabéns ao Padre Sebastião Fialho e a todas as pessoas, começando do grupo que ajuda na adoração ali nas Mercês. E tanta gente que contribuiu, foi possível ter aquele almoço de Natal de confraternização. Resolvemos o problema? Não. Há grupos de paróquias que durante o ano inteiro, há poucos dias, eu abençoava o pessoal que saía da paróquia de Nazaré, ali perto da casa de plástico, eu abençoava a turma que ia sair, e fazem isso o ano inteiro, e outras paróquias também fazem, paróquia Santa Cruz, outras, tantas fazem coisas semelhantes, andando pelas ruas, levando alimento, levando sopa. Tem muito disso em nossa cidade, Deus seja louvado. Como a gente vai fazer? Será que podemos também obrigar uma pessoa a sair da rua? Você sabe que já existem 4 gerações de gente que nunca teve casa, gente cujos avós e agora os filhos já vivem na rua, nunca souberam o que é ter uma casa. Você já percebeu que é também uma questão cultural? Não adianta só dizer, essa pessoa agora teria que ser obrigada a ir para uma casa ou para uma instituição. Há um respeito profundo ao mistério dessas pessoas. Eu desejo que essas atitudes, como aquelas que aconteceram em nossa igreja nos últimos dias, e outras iniciativas, muitas, eu penso aquilo que aconteceu no nosso projeto Belém Casa do Pão. Depois divulgaremos oportunamente as estatísticas. Temos paróquias com mais de 1.000 cestas distribuídas, as paróquias ajudando umas às outras, para que a caridade também seja organizada. Que graça imensa! Não conseguimos resolver todos os problemas do mundo, mas precisamos dar a nossa resposta. É a resposta corajosa. Por isso, aquilo que o Papa pede, eu repito, e digo não só à igreja, mas à sociedade. Deem de comer. Demos de comer a quem tem fome. Que ninguém passe em vão ao nosso lado. Que nenhum de nós despreze as pessoas que sofrem, especialmente aquelas que passam fome. Volto às perguntas feitas ao Papa, até por causa de uma divulgação que foi feita nesses tempos. Algumas passagens da Evangelii Gaudium trouxeram para a Vossa Santidade uma acusação de que o senhor seria marxista. Resposta do Papa: a ideologia marxista está equivocada, mas eu tenho que dizer que em minha vida conheci muitas pessoas marxistas, boas como pessoas, e por isso eu não me sinto ofendido com tais afirmações. Na exortação não há nada que não se encontre na doutrina social da Igreja. Não falei de um ponto de vista técnico, eu procurei apresentar uma fotografia do que acontece. A única citação específica foi sobre algumas teorias econômicas que favorecem a excessiva liberdade de mercado, que provoca por si mesmo
muita dificuldade, muitos problemas. E nós queremos a inclusão social no mundo. Muitas vezes as pessoas pensavam que tinha que encher todas as vasilhas primeiro, e eu disse que não pode ser assim, resposta do Papa. Muitas vezes prometiam que quando a vasilha estivesse cheia, ela transbordaria e os pobres sairiam beneficiados. O que acontece, na verdade, é que quando a vasilha está cheia, parece que por arte de alguma magia, cresce, cresce, cresce e nunca sobra para os pobres. Esta foi a única referência a uma teoria específica. Eu não falei como técnico, mas de acordo com a doutrina social da Igreja. E isso não significa ser marxista. Assim o Papa nos preparou para o Natal. Ao final, perguntaram ao Papa se ele teria imaginado de viver este Natal como sucessor de São Pedro. Ele disse: de forma alguma, mas eu não me surpreendi, porque eu busquei a vontade de Deus. Querido irmão, querida irmã, é assim que nós queremos celebrar o Natal. Formados pelas palavras do Papa Francisco, formados pela prática da Igreja, ajudados no nosso crescimento. Deus dê um Natal muito feliz e muito santo para você e a sua família. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém. Música